Fala galera, bem-vindo aí, mais um vídeo, mano, tentando mais uma vez gravar um vídeo aqui, velho. Deixa eu ver aqui se tá gravando, tô jogando com o David. O David é o mano aí que tá editando as thumb novas aí, tá ligado? Esse viado fica subindo, tem um aqui. E ele tá editando, deixa o Instagram dele aí, mano, se quiser algum trampo aí, for YouTube, quiser algum trampo aí com ele. Só ir no Instagram e lá e dar um salve nele. Ele tem um precinho bom e trabalha bem, mano. Essas também ele que tá fazendo aí, essas novas aí diante de Free Fire. E as outras também. Vamos pegar aqui. Valeu, brode. Só que eu tô sem arma. Vamos pegar aqui. Só tem que cair dois caras com nós. Cadê ele? Peguei esse cara também, moleque. Eu tô indo para aí, viado. Então, galera, e o vídeo aí comentando aí, mano, se vai ter arena nova, se vai ter alguma coisa, o que, que vocês acham? Lá em cima aqui, ó. O que, que vocês acham aí, que vai, se vai ter ou não, porque eu acho que não, que eu não vi nenhum comentário. Eu tô dizendo isso porque eu vi num jogo do... No jogo não, no canal do Free Fire, mostrando lá um campo deserto, tá ligado? Aí nós tá na dúvida, mas acho que não vai ter não, mano. Mas aí, que comenta aí embaixo aí, se não ia ser da hora. Novo passe de elite, né, mano? Tem uma egípcia, tinha que ter a tela egípcia, né? Tipo desertão. Ia ser louco. Imagina o desertão do Saara. Ia ser chaparraus, moleque. Era só tiro. E é isso, mano, comenta aí sua opinião aí, mano, já deixa o like, se inscreve. Opa, travou? Trava não, cara. Vamos ver se tá gravando ainda essa porra. Tá. Eita. Caralho. Tem que correr. Tá travando desse jeito, meu amigo, vai como? Ué? Travação do caramba, como é que eu vou jogar desse jeito? Esse cara camperando, o bichão tá camperando. Pula, cara. David morreu por aqui. Morri aí. Cadê o cara? Tá campeirando, vou sair fora. Só colete sem capacete não dá não, querido. É mais ranqueada ainda, filho. Ranqueada pra perder ponto essa altura do campeonato. Mas achar uma MP40 que se eu achasse eu tinha coragem de roxar em cima dele. É pra dar bola, viu, David? Se estiver vendo esse vídeo aí, é pra dar bola, mano.